أهلاً، علي إحضار بعض. Muito prazer. É muito bom te ver. Posso ver as mercadorias? Dá uma olhada, por favor. Vai ser só isso? Então já vou indo. Se cuida. Olá. Muito prazer. Permita-me dar uma olhada no seu estoque. Dá uma olhada. Nada melhor do que investir em defesa. Só trabalho de primeira. Muito bem. Vai querer só isso? Eu preciso ir. Até mais, então. Thank you.
Seja meu. As chaves estão com ele. Esse massacre era desnecessário. Como é bom te ver! Podem beber, molhem o bico. Eu insisto! Como é bom te ver! Pera!
já vem comigo. Eu cuido da relevada. Peguei a chave. Agora vou atrás do prêmio. Eu deveria comparecer a mais festas. É um homicida! Hora de sumir. É você! Para! Ainda dane que ele é. Meu Deus! Mataram! Homicida aqui! A rainha é mula linda, cadastra? Eu não vou julgar! Será ele um homem inocente? Criminoso! Mantenha. Aqui! Deus te castigue! Não respeita a autoridade! Chamem a guarda! É ele! Procure ajuda! Eu fico indignado! Posso me esconder? Você vai.
belo trabalho. Mas não tenho tempo para a contemplação. Espera aí! Vou te fazer em pedaços e pregar eles nos portões. Mas o que? Como quiser. Thank you.
matar alguém! É melhor eu me esconder. Haja como de costume. Não vai se safar dessa! A lei é clara! Alguém põe as mãos nele! Bagdá virou um campo de batalha! Thank you.
الظواهر من خراسان. No! Aqui é o ponto de entrega. Espero que a pessoa certa encontre.